Olá pessoal, meu nome é Clerenice Ritter da Silva, sou conhecida como Clerê, é um apelido, né, que o pessoal gosta de me chamar. Sou casada, tenho um filho de 13 anos, né, único, o Davi. Sou empresária de charqueadas há 6 anos. Eu tive câncer de mama, né, aos 35 anos de idade. Eu tive um filho, né, o meu filho único que eu tenho, e amamentei ele 2 anos e 4 meses. Quando ele tinha 10 anos de idade, eu já sentia uns nódulos no meu seio se aglomerando e cada vez mais eles estavam ficando maiores. Consulta de rotina, né? A enfermeira pediu para me examinar deitada. Quando ela fez, apalpou as mamas, né, para fazer o exame de toque, ela saiu uma secreção. Eu fiz a ecografia particular, né, dali um mês mais ou menos. Levei, demorei um tempo para levar para ela ver o resultado, levei. E foi assim dito para mim que era glândulas mamárias, que não era nada, que eu não tinha que me preocupar. Enfim, como a vida é muito corrida, eu realmente não quis me preocupar. Tipo, durante o dia, vida corrida, casa, família, filho, fechei os olhos para me tocar e para sentir o que estava acontecendo, as transformações que estava acontecendo. Quando foi 2016, a data eu lembro perfeito, foi dia 21 de maio, eu deitei para dormir e naquela noite eu não dormi, né? Meu seio sangrou. Eu tirei a coberta, quando eu tirei a coberta, já estava deitada, o meu seio estava sangrando. Acordei meu marido, gritei, chorei, fui pro banho, fui ver da onde era e era do meu mamilo. O sangue escorria pelo meu mamilo e quando eu tocava, apertava meu seio, ele seguia saindo em mais quantidade. A hora veio na minha cabeça. É algo ruim, só pode ser câncer e essa palavra, quando a gente pensa nela, ela já machuca. E aí no outro dia eu tentei trabalhar. Eu tentei cuidar dos meus negócios, eu tentei ir pra loja, eu tentei ter uma vida normal, mas o meu psicológico não deixava, porque o meu seio seguia sangrando. Então eu procurei um posto médico, né, no hospital aqui da região, eu fui em São Jerônimo. Lá ele me pediu exames de urgência, ele me pediu mamografia e ecografia de urgência. Liguei para vários lugares para marcar particular e mesmo assim não tinha um exame mamografia e ecografia com rapidez. Então eu consegui fazer os dois exames que levaram 12 dias para ficar pronto. Então aqueles 12 dias foi de angústia, né? E de incerteza, será que é, será que não é? Realmente veio o diagnóstico, né? Eu mesma busquei o exame com meu marido em Porto Alegre. E quando eu peguei e abri o exame, foi chocante, porque eu me lembro que eu não enxergava muita coisa, eu só enxergava o BRHARD, o BRHARD 5 na época. O câncer que eu tive, ele é carcinoma inductal. O BRHARD 5, né, que ele foi detectado na biópsia, e os médicos dizem que foi hormonal, emocional, por não ter reincidentes na família, né? Nenhum caso na família do lado da minha mãe, do meu pai. Ali começou a minha caminhada, ali começou a minha luta. E aonde foi que eu busquei forças que nem eu imaginava onde elas estavam. Mas eu encontrei essa força no amor da minha família, no amor da minha mãe, né, que ela morava longe de mim e ela veio me cuidar. Ela foi essencial para minha cura. Também o meu marido, que me acompanhou em todas as consultas, todos os exames. E meu filho, que eu lutei incansavelmente para viver e estar aqui por ele, né, e por mim, porque eu amo viver. Amo viver, eu lutei muito e continuo lutando, né? O tratamento ainda se estende,
foi bem triste, vamos dizer assim, porque vem muita vaidade na nossa cabeça no momento, né? Vem a vaidade do cabelo, né? Que tu pensa assim, com a quimio eu vou ficar careca, e o médico confirmou, eu ia ficar careca. E na verdade, na primeira quimio, eu fiquei careca, eu perdi todo o meu cabelo. Fiquei preocupada em como eu ia me ver no espelho, como ia ser minha aceitação, como eu ia encarar o mundo lá fora, como as pessoas iam me olhar. Mas isso foi momentâneo, porque depois eu entendi, quando eu me olhei no espelho careca, eu entendi que eu podia ficar careca pro resto da vida. Que eu podia estar olhando pra vocês hoje careca e isso não ia me incomodar. Porque o importante ali naquele momento era viver. Se eu tivesse que optar por ser careca a vida toda, estar careca hoje, mas estar viva, eu ia optar por estar viva. Que tu vê que o cabelo, ele faz diferença. Ele faz diferença na nossa vaidade. Mas na hora da doença, o principal é a cura. O principal é tu ter a tua recuperação do teu corpo. Eu resolvi todos os dias acordar, fazer oração e me maquiar, né? Eu saía sempre com rímel, sempre maquiada, usei vários lenços de várias cores, tentei usar peruca, não me adaptei, então eu preferi às vezes até andar careca, andei careca na rua, trabalhei careca na loja, usava o lenço pra fazer meu estágio, né? E a reação assim, ó, da minha família foi de muito conforto pra mim. Porque ela me apoiou, ela me demonstrou todo o amor, todo o carinho. E isso foi maravilhoso, porque assim, ó, o meu marido, ele se doou muito pra mim nesse momento, sabe? Ele me acompanhou diretamente em todas as consultas, todas. Toda a internação, ele ficou lá do meu lado, quando eu não tava bem em casa, tudo. A minha mãe, o meu filho. Então, essa reação de conforto, de amor... Isso assim, hoje pra mim, gera uma gratidão que eu vou levar pra eternidade, eu vou levar pra vida toda. O que eles fizeram por mim, faria por eles em dobro hoje. O médico, a equipe médica que me atendeu no Hospital Fêmea em Porto Alegre, quando marcamos a minha cirurgia, que foi o primeiro passo pro tratamento, né, que foi assim, logo após os resultados das biópsias. Então o primeiro passo... era a decisão era a retirada total da mama esquerda. Ou seja, eu ia tirar ela e ficaria sem nada. Ou colocava uma prótese, né, que a gente tem direito, né, o paciente que faz o tratamento de câncer de mama, ele tem esse direito garantido pelo SUS, né? E optei por fazer tudo no mesmo dia. Então, dia 2 de agosto de 2016, eu fiz a cirurgia e sempre com batom, acompanhando o brinco, a cor que eu usava muita cor, né? Eu deixei minha vida mais colorida, embora a doença, embora a vivência do tratamento ser dolorosa. Coloquei o silicone, eu fiz a reconstrução, eu tenho um corte que vai do mamilo até as axilas, que foi onde fez o esvaziamento de dois nódulos, dos linfonodos, né, que já tinha aqui embaixo. No caso, foi colocado, né, o silicone nas duas, para elas ficarem alinhadas, né, proporcional, mais ou menos o tamanho uma da outra. Então, assim, ó, eu digo pro meu médico até hoje, quando eu encontro ele, né, no decorrer do tratamento, que ele fez um milagre, né, que ele colocou... que ele me deixou, vamos dizer, até que melhor do que era. A cicatrização não me incomoda em nada, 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 nada. Eu olho aquela cicatriz e cada vez que eu olho eu dou um sorriso de alegria, de felicidade, porque ela é da vitória, ela é a cicatrização que foi o adeus pro câncer, que veio a minha cura, né? O meu empoderamento como mulher. Porque a importância de tu descobrir o câncer de mama no início, ele te dá uma chance muito elevada de cura. Eu venho de uma família, né, constituída principalmente assim, pela minha mãe e meu pai, onde minha mãe tem muita fé. E eu
trouxe essa fé pra minha vida desde nova. Eu frequentei alguns anos evangélico, espiritismo, mas pra mim a fé, ela tá acima de nós, é Deus, é sempre Deus. O tratamento se prolonga por 10 anos, eu já fiz praticamente 2 anos e meio de tratamento. E esse tratamento agora ele se prolonga com acompanhamento, com mamografias, com ecografias e também com medicação diária. As pessoas hoje têm muito problema, a vida é muito corrida, né? Então vamos deixar de lado um pouco a rede social, vamos deixar de lado um pouco o celular. Vamos olhar pro nosso filho que tá ali às vezes implorando um carinho, né? Achar um tempo pra nossa família. Né? Hoje eu sei o quanto isso significa pra mim, porque eu sempre trabalhava, eu sempre tinha uma vida muito corrida e hoje eu tento corrigir esses erros, eu tento achar um tempo maior pra dedicar a tomar um chimarrão com a minha mãe, a trazer o meu pai pra dentro da minha casa, a buscar meu filho na escola, levar meu filho pra um passeio, a ter mais tempo com os amigos. Eu acho que isso também contribui pra nossa saúde, né? A nossa saúde mental. Deu tudo certo, sabe? Eu tive muita fé, eu conversava muito com Deus, eu costumava ajoelhar quando eu levantava de manhã do lado da minha cama e cada banho eu tenho até hoje um hábito de conversar com Deus. E então eu sempre falo diretamente com Ele. Os médicos diziam que eu ia fazer a rádio depois da químio. E que a rádio às vezes poderia dar alguma complicação no que já estava bom, no que já tinha dado certo. Então eu comecei a me agarrar com Deus e fazer uma oração e pedir para Deus me fazer o livramento da radioterapia. Quando eu terminei as químios, que os médicos fizeram os exames, a equipe médica lá de Porto Alegre, do Hospital Fêmea, resolveu, por eles, não fazer a rádio. Mas eles queriam uma segunda opinião, eles me encaminharam pro Ana Nery em Santa Cruz. E eu fui. Fui sabendo a resposta do médico, porque eu fui confiante. Eu fui confiante em Deus. E a vitória que Deus nos dá, ela é certa. Tu vai cega nela, tu vai cega naquela luz, que é certa. E eu cheguei lá e o médico me deu essa notícia. Seu tratamento encerra aqui com a quimioterapia, agora vamos entrar com a medicação por 10 anos, mas a rádio não vai ser necessária, porque aqui nos exames, em tudo, dá pra ver que foi retirada total de todo o problema. Todo o câncer, todos os nódulos, todos os linfonódulos, foi tudo retirado. E tava tudo bem, tava tudo em ordem, não tinha porquê eu fazer a rádio. E eu me tranquilizei e... No momento, claro, que deu aquele medo, meu Deus, e se eu não fizer a rádio e a doença voltar? Mas não, na mesma hora que vem esse pensamento ruim, né, de pensar negativo, tu já pensa positivo, já pensa assim, não, isso é livramento, Deus te livrou, tu pediu, lembra lá atrás quando tu pediu pra Deus que teu tratamento ia ser curto e que tu ia ficar curada em curto prazo? É isso, vamos agradecer a Deus, porque Deus me deu essa vitória. Eu não precisei fazer a rádio, eu fiz a quimio e a medicação. Com a graça de Deus, hoje estou aqui, 3 anos após a cirurgia, curada.